Estamos aqui diretamente dos festejos de fim de ano da cidade de Macuco, levando até você o melhor do entretenimento, o melhor da programação. E desejamos também a vocês, desde já, um feliz 2018 de muita paz, de muita harmonia e de muita alegria. Bora festejar! TV Interior, a sua segunda casa é aqui! Estamos aqui com o Branco. Branco, fala pra gente como foi o seu 2017 e quais são os planos para 2018. Em primeiro lugar, agradeço a Deus. Em segundo, agradeço ao povo de Macuco. Pelo tudo, porque sem Deus e sem o povo, nada seremos na vida. É verdade. E Branco, esse ano vai balançar o esqueleto no carnaval. Com certeza. Enquanto o vidro tiver e puder respirar, aqui eu estarei. Feliz 2017 pra você, meu irmão. Vocês também, tudo de bom. Paz, amor, saúde pra todos. Estamos aqui com a Sirlene. Sirlene, fala pra gente como foi o seu 2017 e quais são os planos pra 2018. Ah, meus planos são melhoras, né? É, o Brasil enfrentou uma crise aí para todos, né? Desemprego, né? Eu também passei por esse momento. Eu espero para mim e para todos, né? Desenvolvimento no emprego, porque foi um ano, acho que, mais difícil para o brasileiro, tanto para mim e para outros. Entendeu? Mas tamo junto aí. Tamo junto. E manda um recadinho para os telespectadores da TV Interior, desejando aí o que você quer de bom para eles para 2018 também. Desejo a todos 2018 com muita saúde, muita felicidade, entendeu? E paz. Paz. Acima de tudo, a paz. E Deus, né? Acima de tudo. É Ele que comanda tudo. É o nosso Deus. TV Interior, sua segunda casa é aqui. Estamos aqui com Laira e Karen, Lairão e Karen. Conte pra gente quais são os planos pra 2018. Eu vou engravidar. Eu quero mais um filho. É mais uma elozinha pra gente. Não, mas eu quero ser o Davi. Manda um recado pro pessoal da TV Interior aí, desejando feliz 2018. Muito sucesso! Sucesso pra vocês. Beijo da titia Lairão. Da titia Kemily Fro. Sua segunda casa, com certeza é. Estamos aqui com a nossa primeira dama, Andréia. Andréia, fala pra gente como foi o seu 2017 e quais são os planos para esse ano aí que chegou do nosso 2018. Primeiramente, feliz 2018, né? O ano de 2017 foi um ano excelente, foi um ano de um recomeço, né? Eu acho que a palavra-chave é gratidão. Gratidão a Deus por deixar a gente recomeçar, reescrever uma história que está sendo muito linda. Então, assim, somente agradecer a Deus pela saúde, pela misericórdia com as nossas vidas, somente agradecer. A gente agradece em nome da TV Interior e deseja um feliz 2018 para você, para sua família e tamo junto. O morro foi feito de samba, estava pra gente sambar.
fala pra gente quais são os seus planos pra 2018. Rapaz, muito dinheiro e muita amizade, se Deus quiser. E tamo junto aí, 2018. Pessoal, fala pra gente quais são os seus planos pra 2018. Meus planos pra 2018 é beber e ficar doido. E um feliz ano novo a todo mundo.